Opa, belezinha aí pessoal, Buel Games com a livezinha pra vocês. Estamos aqui com Cyberpunk 2077, carinhosamente chamado Cyberbug, Cyberbugs. Aqui vai ser considerado Cyberbug, até eles arrumar, o jogo vai ficar pegando. Estamos aqui na parte 28 da saga do Nomad. Apesar que a saga Nomad só começa aqui, é meio esquema lá. Depois eu vou fazer as outras duas sagas, mas é o começo, e depois, se eu ver que vai ser a mesma coisa, eu não sei se eu vou continuar. Talvez com um personagem masculino, pra ver com certos personagens se eles têm relação ou não. Tem alguns personagens eu acho que, tipo, acho que com certas, tipo, se eles escolherem um gênero, ele não vai querer ter relação com esse gênero aí, com o outro, vice-versa. Tipo assim, eu acho que dependendo de você escolher masculino ou feminino, aí um personagem vai querer ter relação com esse personagem, vai querer só ser amigo mesmo, alguma coisa assim e tal. Igual ao Elodine lá, que Elodine lá, que tem um fora na nossa personagem. Foi foda. E eu não sei se bugou, mas que tem outra missão dele, porque eu espero que tenha bugado a missão lá não, velho. Porque quando a gente terminou a missão lá não, pipocou troféu, velho. Tomara que tenha mais uma. Porque eu acho que a Jade teve quatro missões, né? Acho que ele também teve. Só que o ruim é que aquele nome da missão dele tem nome de última missão. Pô, volta pra ter bugado, né? É, o jogo tanto tão bugado e o troféu bugado, né? Aí é foda, né? Que já buga o jogo, tem hora que buga o jogo que. Mano, você não consegue jogar o jogo, você tem que ser obrigado a voltar no save. Por isso eu falo. Tu joga no PS4 Fat e no PS4 Fat normal e no Xbox One Fat, mano, sempre pega e save, velho. Porque as duas plataformas que tá dando mais problema. Infelizmente. A gente falou aqui, eu nem lembro o que eu fiz. Nossa, velho. Pior que é ficar um dia jogar, um dia sim, um dia não. É meio complicado, que até o bagulho da live some. Deixa eu falar mais devagar. Acho que aumentar um pouquinho mais o jogo. 23 tá bom. Até que eu tô ouvindo na televisão, né? Por causa do problema ainda que ainda não. Olá, olá. Meu nome Deu é uma Ethan. melhorada, mas ainda não Você melhorou está totalmente. assistindo Também WMS. sei lá, velho. Temos novos Um detalhes headset sobre o só projeto coloca de quando tem sequência alguma. Hogwarts. Você sabe, né? Isso. Acho interessante É, para saber dá pra deixar o de aberto quais aqui não. novas Não tem informações o você pode anti-som, meu conseguir quarto se não é anti-som. aproveitar enquanto desfile está Não tem rolando. uma cabine, tipo, Queremos igual o rato avaliar que tem a cabine lá a dentro. qualidade Aquilo é bom, da madeira da velho. arte É e uma, a bom pra um lado, beleza mas é ruim dos se você estiver tendo alguma acabamentos. coisa. Puta que pariu, mas aí ninguém vai te ouvir. Exato. Ah, socorro! É só os seus seguidores, tá? Se tirar lá e tentar ver se Atenção. comunica. Ai, tá tendo coisa! O problema é esse. Meio minuto para ver a interpretação do vídeo. Mas aqui negócio eu vou ver se eu faço, tipo, eu vi um negócio que, apesar que eu não sei se eu vou ter dinheiro pra isso, Interpretação do que vídeo. o Lucas ainda precisa ver e coloca Queremos o que você forro 4 comunique dele a inteiro, velho. qualidade Ah, da tá, lembrei, arte porque é o forro 4 inteiro que é esse bagulho de som, né? Umas mufadas de som. Ah, é, a gente tem que falar com esse maluquinho aqui, né? Ai, é o budista lá, o budista, velho. Será que é o irmão daquele cara? Vamos ver se é ele. Você começa a sumir. Ah, não, Não é há outro. nenhuma raiz que lhe prenda a este mundo. Esse aqui Você também está fumando. perdendo o toque consigo. Você precisa se purificar, recuperar o equilíbrio. Posso lhe ajudar. Sente-se. É uma pegadinha de malandro? Tem alguém gravando isso? Geralmente você se abre a coisas novas, mas está com medo agora? Tá, qual é o caô? Meditação. É um lance zen? Isso aí? Exatamente. Tô velho. Tá, tô te ouvindo. Selvano. É monge, né? Outro monge, Na terceiro, né? cidade, você é privada da natureza. Cânions de concreto e metal, olhos de neon, a desgraça do mundo lhe sufoca. Não é nenhum jardim zen mesmo. Você precisa ficar imóvel, restaurar a ligação com seu interior. Não. Você é a fonte. Tudo o que você precisa fazer é É, alcançá-la. só pode do suverreno. Tudo pronto? Mano, tá achando que esse cara vai me roubar, velho. Eu não tô sentindo isso. Eu espero que não. É um Quero monge. detalhes. O que é que eu ganho nessa? Autossatisfação. Você ouvirá a sua voz e Eu vou apenas ouvir o ela. Silverhand, isso sim, eu acho. Todo o resto ficará em silêncio. Silverhand Dá vai pra falar ser uma. mais específico? Você não pode se exilar da sua própria vida. Eita. Mano, acho que vai ser o Silverhand, vai acontecer uma coisa. Beleza, vamos ver. Não sei. Não sei o que você tá vendendo, mas não vou comprar.
Vamos ver, velho. Vou tentar, vamos ver isso aí. Mano, se esse cara for um rapina, filha da puta também, vai tomar no cu. Eu vou meter o tio no coco dele. Se o rapina já foi enganado. Vou te dar uma neurodança de meditação. Ixi. Que liberará a sua consciência. Ah, não, vai me roubar também, velho. Ah, mano, não, mano. Já teve esse negócio lá, o cara já roubou a gente lá. Essa volta ser um monge rapina. Me dá? Você pode me pagar o quanto quiser. É, sente um pouquinho, quanto é que eu tô de dinheiro? É, sente um pouquinho, tá bom, mas eu tô com medo de eu coisar, eu tenho um treco aqui, não consigo, mas é a mesma coisa que aconteceu com o Sapina lá. Um pouquinho de gato. É, um pouquinho. Acho que isso resolve. Pois bem, as técnicas iniciais de meditação são realizadas com mais êxito sob supervisão. Vamos começar. Eu vou lhe guiar. Ah, meu Deus, eu tô vendo que vai dar merda, que ele vai me roubar, velho. Ah, me rouba você, velho, já fizeram isso aí, não deu certo não, mano. Matei tudo, os caras. E o outro foi pra cidade. E aí, o Silverhand, não avisei? Ah, você caiu nisso de novo! É, a missão, né, tem que fazer, né. Não, mesmo que eu vou lá, roubo tudo de novo. Ah, não, diferente. Terra, ao espírito da natureza, mãe terra. Mando minhas saudações. Somos todos do mesmo sangue. Eu sou você. Isso aí, Thiago Persona. Mãe Terra, eu e todas as crianças. Thiago Persona. Criadas por ti. Purifique meu corpo e alma. A dor, doença, impureza e energia negativa das pessoas. Aqui é um monte tecnológico, mas o outro lugar não era, né? Aqui vou as energias da vida. Da estrela. Se me roubar, vai tomar pipô. Força, felicidade e paz superior. É. Andamos pela terra, pelos prados, vou andar, não? Natureza florida. Tiramos nossos sapatos, sentimos nossos pés no solo fresco, absorvemos a energia da terra, sentimos felicidade, tranquilidade, leveza. Nosso coração e alma. Falamos com a terra. Uma borboleta pousa na flor exuberante. As abelhas coletam néctar. Calor e felicidade nos cercam. Nossas pernas absorvem a energia. Preenchendo as células. Nossa alma e espírito são purificados. Eu quero andar. Eu vou andar ou não vou andar? Agradecemos, Mãe Terra, com mente, corpo e alma. Não há vida sem você, nem outros elementos. Mano, se eu aparecer sem nada, sem dinheiro, sem minhas coisas, mano, puta que pariu, vai tomar no cu. Aí, eu espero que eu não perca, senão eu nem faço a missão, velho. Eu vou perder meu dinheiro, porque eu juntei 300 e pouco mil lá pra comprar os carros lá, pra as missões pra poder os carros, pra ser roubado por um monge. Porque os rapina fez isso aí, se fudeu tudo, mano. Mas acabei com tudo, acabei com um monte lá. Devia ter acabado com aquele outro cara também, velho. O outro cara foi embora da cidade, que vendeu a neurodança lá. Que maluco lá dos rapina. E pior que eu perdi o dinheiro que eu vi, os 15 mil que eu comprei o negócio dele lá, né? Hã? Alô? Truque de desaparecimento maneiro. Caralho! Ah, que beleza! É, só perdi dia. Só foi isso, mano. Acabou. Ah, mano, eu gastei sempre pouco nisso aqui. Ainda bem que foi um pouquinho. Caralho, vai tomando cu, velho. Se eu faltar um, sei. Ah, apesar que dá pra matar os bancos, roubar esse dinheiro. Nossa, é, pronto, ela começou da Matrix, começou a dar erro na Matrix. Ele não roubou minhas armas não, deixa eu ver se roubou alguma coisa, um item meu aqui, que vagabundo. Ah, não roubou não, então ele é um monge de boa. Ou é um espírito, né? Ele sumiu? É saber, né? É um espírito.
Espírito zombeteio. Eu tô com esse negócio aqui, esse bagulho aqui. Eita porra! Que isso? Do nada sai um cara aqui, velho. Ai, meu Deus, tô top. Agora eu não sei se vai ter outra missão do Eondine, eu vou dar um tempo fazendo essas missãozinhas e depois aqui eu quero fazer a missão. Deixa eu ver. Tem missão de carro, carro não. Carro. Essa daqui não, que essa daqui é aquela. Carro. É serviço, eu quero fazer missão. Carro. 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 Carro, vamos ver aqui. Essa aqui não é de carro não, essa aqui não é de carro. Carro, não de carro. Acho que eu vou fazer qual que tá mais próximo. Tô fazendo as que tá mais próxima, que tá essa aqui, né? Não, que eu quero matar, fazer os psycho, para psicossoldados, não, psicossoldados não. Sabe, psicopata, viu? Que eu tenho que fazer mais 7, velho. Aí eu faço a missão secundária. Eu acho que é mais fácil nascer aqui, coisa aí nascer aqui. Vamos de volta aqui, vamos pra cá. E os tigres daqui que eu jogava granada, matei. É tigres? Deixa eu ver se é tigres ou... Ah não, valentinos. É, a gangue tipo mexicana do jogo também, né? Vai, vai, vai. A mamãe que te mandou? Fechei um dia. Nossa, você viu que NPC. Ai meu Deus, esse jogo tem uns bugs muito bizarros, velho. Vamos lá, cadê, cadê, cadê? Aqui, vamos pra cá. Espero que seja psico. Sabe, psicopata pra matar. Matar não, tem que nocautear ele, né? Se matar, acho que dá bizil. Eu matei algum deles? Não lembro. É pior foi aquele grandão, aquele robôzão gigante que dava. Tinha um tiro que me dava, matava uma só, velho. Só tava, eu tinha que ficar vasculhando, dando um monte de tiro nele. Quando ele ficasse fraquinho, eu dava umas pauladas nele. Umas batãozadas, aquele bastão não mata. Aquele grandão também não mata, mas aquele grandão, como é muito forte, tem hora que você dá uma nele, você acaba matando ele sem querer. Como é que eu ganhei daquela tromboluda? Não, apesar que foi dos outros bonecos que eu peguei. Também perde, vem, perde, vou perder. Eu quero chamar o carro, ai, mas não, não tô dormindo. Ah, é, vamos pegar save. Esse meu receio de jogo cair do nada aqui. Ah, peguei, pegou o save automático. É que esse jogo é assim, ele caixa depois de um tanto tempo, velho. Tá, agora antigamente caixava tipo de 3 horas, 4 horas, 5 horas, agora ele tá caixando por 1 hora e meia. Pegar save. Save nesse jogo, grande, salva o jogo, por exemplo, a cada coisa que você fazer já salva, já grava, já salva. A noite eu não sei como jogar, mas eu gostava que o código aqui, a gente também jogou, mas a gente foi pro GTA, só que o GTA deu pior, velho, entrar no GTA hoje não tá dando pra entrar. Pra vocês também, que já no PS4, vocês estão conseguindo entrar no GTA Online, velho, tá dando coisa, não tá dando pra entrar, velho, tá dando um erro. Pô, nem tentar pegar o carro no cassino hoje, nem vai dar pra pegar, velho. Ai, que merda, né? Pô, vou perder um dia de graça assim, porque a porra do jogo é uma bosta, velho. A Rockstar tá fazendo bizarro, depois o pessoal reclama de outro. Ah, não é psicopata, não. Ixi, mano, é um defunto, mas não fui eu, hein. Eita, pô. Ai, arma pra fora. Novas biometrias detectadas. É o quê? Aumentando o volume em 33%. Nova biometria detectada. Ah, mas que merda é você? Consulta de usuário. Especificações técnicas. Arma inteligente. HJKR-11. Com IA integrada. Ah, essa arma aqui que eu vi, até eu tava vendo do coisa do Max. Lá, não, tipo, tava no também do Max. Uma arma que fala, foi. Eu peguei uma arma tipo essa aí. É, ela não tá falando? Ah, então é uma missão, velho. Ah. Protótipo. Nome. Capanga. Capanga? Sério mesmo? Aumentando o volume em 66%. Nome. Não sou surda. Entendido. Audição na média. Possível problema. Key baixo. Reduzindo o ritmo de fala em 33%. Meu nome é Capanga.
só... Ai, deixa pra lá. Ah, acho que a gente é burro. O cara no lixo ali. Era teu dono? Verificando. Espaço livre, 100%. Arquivos removidos manualmente. Possível causa: roubo. Proprietário: desconhecido. Recomendação: nenhuma. Tá, deixa que eu te levo. Processando o pedido. Nenhuma objeção encontrada. Ai, não. Posso mudar o seu nome? Não. Por quê? Já que eu sou sua nova dona? Aumentando o volume em 300%. Não! Direitos de administrador necessários para concluir a estação. Permissões não concedidas. Ficava folgado. Tem uma, mano, tem uma máquina que fala, uma arma que fala, daqui a pouco vai ter o quê? Um pirulito que fala, velho. Só falta o pirulito falando. Você ainda tem todas as suas funções? Executando o diagnóstico. Duração aproximada dos testes, 47 segundos. Que você tá fazendo? Deixando a espera agradável com uma melodia relaxante. Pam, pam, bidam, pam, pam, bidam, pam. Testes concluídos. O programa Capanga versão 0.01 Alpha está executando corretamente. Beleza, e o que tu faz? Além de falar pelos cotovelos. Função principal: mira automatizada. Em casos de ameaça crítica ao usuário, capacidade de disparo autônomo. Selecione um dos dois modos operacionais. Primeiro modo: pacifista de gatinho. Este modo mira nas extremidades inferiores do inimigo. Segundo modo: vestido para matar. Vou mirar exclusivamente na cabeça. Caralho, é, pacifista solitária, mas na minha casa aí. A cabeça, na cabeça mata, né? As partes baixas, né? Pra um tiro no peru, né? Eu não sei agora. Vestido para matar. Essa arma é a minha, cara. Realizando ajustes. Pam, pam, pidam, pam, pam, pidam. Ah. Modo selecionado. Vestido para matar. Uma chacina. Você está feliz com a função de disparo autônomo. Pule para confirmar. É, o que eu tenho que fazer nessa porra? Mano, vai dar muita merda essa porra aqui. Eu vou acabar matando gente inocente. Capanga. Essa arma não tem cara de ser muito boa não, velho. Ai, mano, eu logo na... Não, eu quero saber o que eu tenho que fazer, qual que é a missão. Testar, você está nos carinhas dos bandidos, você está em gente, então tu vai dar chamar a polícia, quer chamar a polícia não. Vou pegar save aqui, vai que eu tenho que dar merda aqui, deixa eu pegar save aqui. Cadê os vagabundos pra gente tirar? Não vou atirar em gente não, sem tirar. Isso aqui é a melhor, cadê os vagabundos? Ai meu Deus, olha os bugs do jogo. Tô vendo que tem. Opa, olha. Não me
que eu tô vendo que eu tô morrendo. Mas eu tô um vagabundo mesmo, sou um bandido, né? Pode nascer, velho. Nem se eu pegar as armas dos caras. Puta que pariu, pá. Matamos Valentino aqui. Eita, pô! Um tio no saco morreu. Ficar de olho aqui, senão vai encher meu bagulho de arma aqui, velho. Acabou? Azul, vamos pegar. Acabou? E aí? Entendi, essa missão eu tô doido pra me fazer. Ah, certo, tem que testar, pronto, e agora? Eu acho que eu achei que bugou, velho. Ai, caramba. Eu odeio quando o jogo buga essa merda. Cadê? Deixa eu ver um negócio pra bem daqui. Opa, tem negócio de polícia aqui, ótimo. Que? Não, até quando eu vou ter que matar todo mundo? E aí? Vai ficar de querida agora? Vai, vai, vai! Arma comum.
Uma calça eu quero. Amazon, vou pegar a Amazon, Amazon. Deixa eu já transferir um espaço já aqui. Essa arma eu vou ficar também, vou deixar guardada que essa arma é meio bizarra. É, certo, acabou? E aí? Eu não entendi essa missão, tá bugada essa porra, essa missão, cara? Ah, essa aqui é forte pra caralho, velho. As missões sofrem aqui. Aqui vão vender. Aqui vão vender. Pode dar as duas armas aqui. Aqui é bem mais forte, então. Tá quase. Essa aqui tá quase chegando nessa aqui. Essa aqui tem bem mais cadência. Ah, essas aqui não vêm dessas a minha pistolinha bosta do caramba aqui. Tchau também. Tchau também. Eu tenho pistola bem melhor que essas merda aqui. Tchau também. Tchau também. Vamos ver agora. Tchau também. Deixa eu chamar o meu Porsche. Eu acho que não, acho que você só pegou a arma com potência da arma. Thank you.
Eu tô pensando qual que é melhor aqui. Acho que eu vou pegar essa aqui no lugar, que essa aqui tá melhor. Essa eu vou vender. Vou guardar, vou ficar com essa aqui no lugar. Ah não, a arma inteligente, sou obrigado a ficar com ela, velho. Cara, aqui não dá pra. Ah, não, essa aqui é melhor, 258, só que essa aqui não dá pra guardar, não. Ah, já que eu tô com essa aqui é mais, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Eu posso vender essa aqui, pelo menos, é. Já que essa aqui é melhor, né? Então vou vender essa aqui, outra aqui, vender aqui, essa aqui eu fico. Só que eu não sei se eu vou conseguir vender, né? Não, vou guardar outra. 50 coisa, 45, 2, né? Guardando, acho que não vou conseguir guardar aqui a arma, não dá. É obrigado você ficar, velho. Oh, cacete, velho. Eu vou ter que guardar alguma então, velho. Como eu sou obrigado a ficar com ela, acho que eu vou guardar outro revólver. Ficar só com duas silver hand mesmo. Alô, Terry. Vou largar tudo que você tá fazendo e me encontrar no porto. Sem enrolar, viu? Aqui, ainda bem, não bugou a missão, velho. Ai, ufa, velho. Pode deixar, tô indo. Alô? Não vai dar, tô indo. Pode deixar, tô a caminho. É. Chega aqui, vê. Night City Marina, Ir 4. Tá forgado, hein, Ondine? Pegar save aqui, porque vem missão aqui, é bom a gente pegar. Cadê? Ela vem, é. A rebelde sem causa. Eu pensando, ah não, eu tinha missão, vai ter então mais uma missão com ele, ainda bem, né? E eu lá querendo voltando fazendo negócio, voltando. Aí lá pra ativar essa aqui, agora tem que mais um. Também pra fazer a missão dos psycho soldados também. Vamos vender aqui, né? Vende essa pitola.
vende essa pistola, né? Quer vender também. Vende essa pistola. É, vou ficar com uma menos porque eu já tô com aquela pistola inteligente, né? Então. Nossa, que eu já tô equipado. Vamos ver aqui agora. Carça, vamos ver qual carça que a gente vai vender. Vou vender essa aqui que tá mais caro. Uma, duas. O outro óculos dá pra vender, não? Ah, lá vem mais um item que eu sou obrigado a ficar. Ah, é a outra do Silverhand. Não dá pra vender as coisas, vender as coisas. Apesar que eu tô interessado em uma pessoa inteligente no lugar da... Capanga. A meu capanga. Aqui é pra matar os caras aqui, ó, tem uma 12. Vou pegar a sábio no mesmo lugar aqui, ó, pra passar no mesmo lugar, cadê ele? Essa aqui, ó. Ah, tá. Essa é a sua missão, gente. Pegar a arma, atirar nos caras e testar, né? Acho que quando você vai matando a arma, vai falando, velho. Acho que vou usar um pouquinho no lugar da arma do Silverhand, um pouco, velho. Apesar que essa arma do Silverhand é boa pra caramba. Acuar um pouquinho. Motivo de disparo desconhecido. Novo pente detectado. Mensagem ao usuário. É nós, John. É nós, John. Meu, é nós, é nós, John. Ai, meu Deus do céu, esse jogo é muito bizarro, velho. Ih, tem duas aqui, tem um carro e a missão do Elondine. Qual que é a missão do Elondine? Essa aqui. Elondine, o Camry, mas acho que o pessoal chama mais de Elondine. Ah, que beleza, não tem nenhuma coisa aqui perto. Ah, eu vou ter que ir de carro até na puta que pariu. Tem aqui, mas acho que não compensa. O tempo que vai levar pra o checkpoint é melhor ir de carro mesmo. Pô, tirei no vidro do meu carro, caralho. Tem chance de rolar ainda, apesar que ele deu fora, acho que não vai rolar não, vai ter só missão mesmo. Vai rolar muita bunda, velho. Eu vou focar na missão, né, que eu quero pegar o troféu logo. Que aí eu vou focar na missão do psicosada. Aí depois vou... Ai, cara. Depois vou... Depois já era, depois é... Tentar focar mesmo na principal pra gente zerar logo o jogo. Aí a gente tiver alguma coisa pra fazer, a gente faz, vai continuando só que final, só que fazendo o que o jogo tem a oferecer, terminar, ver o que dá pra fazer pra pegar alguns troféus aí, e depois jogar com fazer a parte do começo do. A parte do marginal, a campanha do marginal lá e a do corporativo, né? Pelo menos o começo, né? Eu acho que a parte que é diferente, né? Que muda a história, né? A gente faz um carinha e depois a gente faz uma outra mina, uma loirona doida. Você é uma pegadora que pega todo mundo. As avitas. Avitas.
sabre agora, depois eu pego o sabre de novo. Nômade. Rebelde sem causa. Rebelde o quê? Não. É rebelde o quê? Rebelde sem calça. Ah. Rebelde sem calça. Ah, tá. Mas não é sem calça. Ganhamos um capacete, um pinico. Pinico é melhor que a arma que eu tenho? Não é. Vai o quê? Vai o que é você com ele? Vai ser vendido. Que mesmo o negócio vai ficar assim, com o cotovelinho. Vai. Ela sabe no mesmo lugar, né? Fala pra mim, malandro. Peguei um bagulho aqui. Suba no deck. Quer subir a bordo? Fala tu, meu bom. Que tá rolando? Ai, velho, tem um bar, um iate. Na Bahia? Um rolezinho com o Carriezinho? Deixa eu ver seu barco aqui. Abre, quero entrar. Peraí, deixa eu ver seu barco. Meu. Não dá pra entrar, você deixa tudo fechado, seu filho da puta. Ah, aqui dá pra ver. Ai, que barquinho. Eu não ia pular aqui não, porque depois pra voltar ia ser um saco. É Pipanic. Já sabe aqui de novo, né? Ah, todo folgadão. Não! Quase que eu fiz o baba. Que tá por cima agora aqui mesmo? Não vai fazer igual o Titanic não, né? Vai ter que a cena do Titanic não, né? Você me deu fora, não quer mais, tchau, pô. O que você quer? Qual é a ocasião? Novo começo. E os laços da vida. Mano. Laços da vida? Vê, não deixa eu estragar a surpresinha. Tu vem comigo ou não? Caralho, que esse aqui que tá assim mesmo, mas tá bugada, velho. Sacanagem, vou deixar pra próxima. Tá, agora. Acho que vai ser divertido. Porra, aí eu boto fé. Vamos arpar! Onde é que fica o botão de levantar, hein? Que se foda! Samurai, lá vamos nós! O barco anda sozinho. É, quem não anda sozinho nessa cidade, velho? É, acho que é a bug mesmo da guitarra, continua ficar normal, hein? Olha o Johnny ali. Olha o Johnny ali, só deitadão. A música é tua? Eu não queria saber. Porque é nova. O riff tá na minha cabeça já tem um tempo. Rolar, mano. Acho que tô fazendo uma parada especial. Não, o cara tá um fora. Agora. Ah, mano. Vai rolar putaria. Guitarra irada. É uma Lancaster personalizada. Só fizeram 5 desse modelo. A minha é uma delas. O chefe da Militech tem outra. As outras 3, sei lá. Equipada com um captador de polaridade invertida, trastes de ébano e um vibrato caibar macio com seda. Tá vendo esse enferrujado nas cordas? Dizem que é do sangue da própria lenda do povo, Dennis Ford. Tá, vamos ver o que tem pra rolo. Como falei, os laços da vida. Que isso? Uma novela? Não. Os laços, os ciclos.
capítulo acaba e outro começa. A vida tem muito disso. É o que o meu guru diz. Seu guru? Legal. É, tem um lado espiritual. Visito Kian a cada 2 anos. Tem um barraco lá em Tangalã, todo mundo, longe de tudo e com bloqueador de rede. Na hora da visita, ele me disse que a hora do encerramento do laço chegou. E é por isso que a gente está aqui. Ah, a gente vai lá? Esse encerramento tem a ver com Johnny? Com a sua luta contra as sombras? Não. Ou, sei lá, talvez, não sei. Quer saber? Eu tô muito bem sem vida. Eu fiz minha carreira, minha fortuna. Eu? Na moral, não adianta. Eu não consigo esquecer ele. Porra, quisera eu poder arrancar ele da minha cabeça. É, a gente... Sei bem como é. Ele quer arrancar você da cabeça, seu filho da mãe. Saquei. Me conta mais desses laços. Tá, então... A primeira coisa digna que eu escrevi foi no mar. E tu notou? Meus dedos estão com tudo hoje de novo. Olha aí, um dos laços. O que você tocou? Eu conheço? Bleed the Beat. Escrevi durante um show de cruzeiro. Deck, piscina, feio. Sabe toda essa frescurada aí? Geral acha que a música é um protesto contra os corpos fascistas. Mas, na verdade... Trabalhei só com música no barco. Passei dia e noite servindo drink, atendendo mesa. De resto, era compondo até o dedo sangrar. Precisei tomar muito cuidado para não manchar as porcelanas de sangue. É disso que se trata, uma música sobre sangrar a serviço dos ricos. Mas cada um escuta o que quer. Mas cara, foi um sucesso. Dentre os vários da Samurai. Assim como esse vai ser. Novo, bruto, verdadeiro. E tu precisava de companhia para isso? Pô, não fala assim, não. Fiquei matutando naquele fiasco das S-Rex. Tu me ajudou e muito. Você agita as coisas, vê. Antes de tu aparecer, tava na merda. E agora? Foi o Johnny, quase o Johnny, é só o Johnny. Agora tô pensando num som novo, num álbum novo, Simba. Uma porradeira do caralho com pegada nova. Como tudo a partir de agora. Tive o que a galera chama de epifania. Epifania, acho que tá mais fácil. É, quero ver como isso vai se desenrolar. Quer saber? Eu cansei dessa putaria, desses esquemas. Tô feliz por você, Carrie. Mas, sei lá... A partir de amanhã. Agora skip travel, antigamente era pra viagem, agora tá em inglês. A música até que tá boa, mas não sei se dá direito essa porra. Ó, o Johnny Laça deitadão. Pelo menos o speed. É um pular que não quer ficar. Não, vai demorar muito, velho. Com barco, esse barco nessa velocidade aí de um por hora, velho. Ele vai ver o que? O Google dele? É isso? Ah, menininho! Você quer chegar, puta que pariu! Ah, não, mano. Google, mano. Se os caras. Nossa, velho. Se ficar, mano, nossa, vai ser aquele. Uou! A casa de bostel. A casa do bordel. Ah, menininho! Tá. Hora de sentir. Vamos ver se os caras sacam dos memes, mano. Que? Tu vai me ajudar nessa porra ou fica aí que nem uma retardada? Que? É pra pegar fogo? Porra, que se foda então. Pega. Que? Ele quebrou! Vou pular aqui porque aqui eu posso coisar. Caralho, o cara quebrou a guitarra.
De táxi só tem 5. Vamos só tem 4. Esse Ken é meio maluco, velho. Alguma coisa pesada. Não vai se arrepender de ter um iate todo fodido. De ter? Tu acha mesmo que eu chamaria meu barco de Simurai? De quem é então, caralho? Do chumbadão pau no cu, LB Kovacek. Ah. Kovacek? Aquele Kovacek? Pois é. Nunca tive a chance de Posso quebrar agradecer também? Por aquela merda das squads. Escolhe alguma coisa e manda ver. É por conta do LB. Quebra tudo, Tá. Vamos arregaçar esse barco. É! Maravilha! Vamos botar pra fuder! Ou ele tá. É! Eu quebrando tudo, Ana! Não tem nada. O que mais? Caralho, que missão da hora, velho. Tem que queimar o barco do vagabundo lá, né? E aí, Johnny, vai já quebrar não? Quebra, Johnny! Me dá uma mão com esse filho da puta! Eita. Não, valeu. Tô de boa. É, outro fora, né? Vai, vou quebrar. É. Lembra de quando tu acordou naquele lixão? É onde ele tá agora. Renascendo com foda-se estampado. Tá na hora de um grande final. É, batismo por ar. Caralho, tô quebrando tudo. É, não, ele não. Acho que será que ele gosta de uma outra coisa? Agora vou pegar você aqui. Não, vou pegar aqui porque. Não sei, vai que. Foi fogo. Amei nessa caralha. Fogo! É, vou quebrar tudo! Queima tudo por segundo! Ai, quer dizer, quebra mais! Vai, quer quebrar mais! É anarquia doida! Nossa, isso aqui é a boa, né? Tem a. Tem dois tipos, tudo tem o lado ruim e o lado bom da coisa, né? Essa é de quebrar, dá essa missão de quebrar tudo. Quero quebrar tudo, ó, finalmente posso quebrar tudo. Entendeu? Pra acertar as contas. Aí sim, caralho. Chupa essa manga, Kovacek. Ai, foi, pô! Corrida até a praia! Ganhei! Ganhei! Cadê você? Vai, cadê ele? Vai! Ué, cadê ele? Morra afogado? Caralho, que excelente, hein? Puta que pariu. Anarquia doida. Que menos. Agora aí foi bem anarquístico, mano. Foi contra, totalmente contra o sistema, mano. Ah, mas aí foi o que ia fazer, né? Eu não entendo. Esse cara meio, acho que é meio de lua, velho. Bipolar, velho. Uma hora ele tá, quer ser atirado, depois ele quer quebrar tudo. Ah. Sei lá, pra mim tá bom que eu quebrei as coisas também, mas vamos quebrar mesmo, vamos quebrar tudo mesmo. Ah, tá, finalmente, hein? Acho que eu vou usar mais a minha piscina agora. Ah, tá. Mas tá aguentou não, tá gordo, né? Tá gordinho, né? Vem cá, moleque. Só. Tenta segurar um pouco o fôlego. Tá fedendo pra caralho. Vê! Deixa eu pegar a save aqui, vamos passar por cima de novo desse aqui, né?
O meu cara, um ano pra nadar, eu tô precisando usar minha piscina, eu tô. Aí, cara, que bom, ele fudeu com o bagulho do empresário. Eita, porra. É. Rebelde sem calça, é. Muito bonito, né? Ah, não. Sabe o cara que vai rolar, mano? Nessa altura, alguém já deve ter visto a fumaça. Se o Simulai sobreviver para ver mais um dia, eu vou arrancar meus cabelos. Devia ter arranjado mais barris. Se pá, até ter arranjado um CC clandestino. O que que tu... Tá, deixa pra lá. Eu me diverti. E tu? Afundou não, tia. Afundou. Vou admitir, nada mal. Foi do caralho! Era exatamente isso que eu precisava. Explodiu um iate. Resolver as contas? Marcar um novo começo. Valeu ver. Que noite, hein? Pareceu os primeiros shows da Samurai. Desajeitado, mas com uma energia pura do caralho. Opa, dá uma na boa. Um foi uma reviravolta e tanto. Vamos meter o pé daqui antes que o vento traga o fedor pra cá. Precisa de uma carona? Claro que quero. É, eu quero, né? Porque aqui é mais rápido. Vem comigo. É rápido? Tá falando rápido, não? Vamos ver se a gente, como, vamos ver se a gente vai completar. Vamos pegar mais o troféu da missão do Cameron. Caralho, velho, explodimos um barco. Êêêê, afundamos um iate. Iate feio pra caralho. Iate futurista for assim é feio. Nossa, mas o iate de hoje em dia é mais bonito. Se o iate futurista for assim, feio pra caralho, velho. Bagulho tampado, sem. Nossa, tem mó cara, nossa, tipo, meio sem graça. Os iates de hoje são mais bonitos. Tem o super iate também, né? O super. Mas é o super cruzeiro, né? Que o cruzeiro é um iate gigantesco, velho, mais ou menos. É como se fosse um iate mil vezes maior. Ué, cadê ele? Agora sim, as decisões ruins. Ah, ele não coisou não. Acho que talvez ia ter, concluiu as histórias do Eondine. Eu acho que só se eu escrever alguma coisa errada mais pra frente, mas não sei, velho. Talvez eu tinha que ser contra as cracks lá e talvez ia rolar. Pronto, a gente fez a missão da Rogue barra do... Silverhand, a da Panam, da Judge, do Eondine e do River. Agora falta só os final mesmo do Silverhand ficar com o nosso corpo. Aí eu vou ver se eu consigo fazer, pegar esses três troféus, os três finais diferentes, velho, de uma vez. Com a história principal, é, já tô quase completando as partes da história principal, depois falta só, ah, pegue todos os itens do Johnny, até não sei o que, isso aí eu vou fazer com guia, né? Não mexe comigo, porra! Foi, né? Já tá bom, ah, vou passar por cima do outro mesmo, não rolou nada mesmo. Mas talvez eu vou ver o que rolar se a gente faça outra coisa, né? Mas depois a gente vê isso aqui, que achou cadê? Passar por cima do... Esse aqui. Eu pego o sabe aqui, eu deixo esses quatro aqui, né? Agora sim é a última missão do Eondine mesmo. Como que ele fala, mano? Vamos ligar pra ele. Como tá o Kovacek? Já afundou o maluco no Del Coronado? A hora dele vai chegar. Eu enchi o saco. Vou rasgar o contrato e largar esse maluco no lixo. Mesmo se eu tiver que perder uns edinhos. Só então a gente vê o que rola.
O que eu gosto de ouvir. Foi a Anakin, né? Como tá com as Cracks? Estão se dando bem? É, elas me mandaram uma demo pra eu dar uma olhada. Sei lá, esse nunca vai ser o meu mundo. Mas eu curto salpicar um pouquinho de sangue e cromo no fake pop delas. E como é que tá o álbum? Já tá pra sair? É, isso tá bugado, né? Posso dar uma ouvida? Muito bom. Quer saber, nosso gestinho anarquista lá? Foi bem maneiro. Pois sim. Só espero que tenha perturbado as S-Cracks. Então, como que isso rolou? Esse... Ah, mano, ah não, velho. Eu esqueci que essa puta que pariu. Aí agora. Na geração da vida em combate. É, pior que teve, ó, teve coisa que eu tô bem coisado aqui, ó. Reflexo aqui, tem muita coisa, pode ver, ó. A pistola. Não, vou fazer agora. A mina também não coloquei muito, não. Habilidade técnica, nada, nada, nada. Aqui eu não enchei, coloquei nada. Mano, nem sei se vai dar pra encher tudo isso, velho. Inteligência também não enchei quase nada. Hack rápido, eu tô focando mais no corpo mesmo. Deixar no 16, é? Né? Ai, caramba, vou ter que ocupar mais coisa aqui. Tá perguntando por que eu faço. Ixi, ela tá baixa, hein? Eita porra, hein? Aqui bem do lado aqui, ó, que beleza. É, mas é bom seguir a ordem, né? Eu até sei qual que é. Isso? Sim. Por quê? Só acabou rolando. Vim pra Night City, consegui um trabalho, depois outro. E por aí em diante, até agora. Mas antes de Night City, onde você ficava? Com os nômades, família Baker. Mas não deu certo. Agora eu tô sozinha. Ah, entendi como a gente despistou a polícia tão rápido. Isso tá no sangue de vocês. Tu e o motor são um só, né? É estereótipo, Carrie. Quantos nômades tu conhece além de mim? Oh, calma lá. Já tive minha fase de ND de nômade. Com o pé na estrada e tudo. Ah, teve também um cara, um clã, que fez um vídeo pro Demente Nato. Sem pressa, relaxa. Pois é. Se cuida.
Esse aqui é o coisa, ah, esse aqui eu odeio. A gente vê que você se perdeu. Muitos agentes do caos. Não tá contente com a situação? Tu de novo? Você gostou da primeira vez? Pra onde você foi? Estavam precisando de mim. Me senti bem melhor depois. A contemplação profunda deve ser frequente para ter resultados. Uma gota de chuva pode não saciar a sua sede. Quer tentar mais uma vez? Quanto custa um repeteco? Quem decide é você. Ah, ficando mais caro, velho. Isso aqui deve dar. Ótimo. Vou te acompanhar durante a meditação. Missão secundária, missão uma arma falante. Essa é uma meditação do elemento água. Estamos na floresta, diante de nós, uma cachoeira. Espírito da água, saudações. Eu já apertei. Sumiu, que nem da última vez.
Bom, a gente vai ter outra missão com esse cara aí, velho. Tá com o cara que é aquele tipo de missão que vai ter um monte, né? Temos aqui. Carro. Carro. Ah, tem um aqui também agora. Essa aqui eu acho que tava aqui não, velho. Carro, carro. Eu quero fazer os psycho soldados, psycho. Nossa, mãe do céu, tem muita missão ainda, puta que pariu. Tem que usar o decaldo aqui, uma aqui também que eu tenho que ir depois. Aqui, uma que tá aqui do lado, eu vou coisar aqui do lado, aqui ó, tá aqui do lado. Ai! Filha da puta! Pô, o cara me atropelou, velho. Cadê? Provavelmente eu vou ter que subir no elevador. É aqui, mano. Não é mais fácil de carro, deixa eu ver. Eu acho que é mais fácil de carro, vamos lá, gente. No muro da câmera, essa buceta, velho. Ah! Ah, é a máquina mesmo, de novo, cara. É o... como é o... Brandon. Brandon Fraser. Provavelmente vai ter aquela menina lá, a gente vai ter que fazer a missão pra ajudar aquela menina, aquela outra menina que tá com o Brenda lá, sei lá. Ah, não, qual é o nome dela? Eu esqueci. Eu esqueci o nome da menina. Aquelas missões secundárias que sempre vai ter, que vai ter uma hora, vai ter um final. O que você tá fazendo? Eu tô bem feliz com a minha aparência. Muitíssimo obrigado. Moço, oi, você vai fazer o quê, porra? É, posso te fazer um chazinho? Sinta um verde refrescante. Toda Night City te conhece. O que tá pegando? O que você tá fazendo? Tô com um problema. Eu tô bem feliz com a minha aparência. Então tu não tá me ligando pra dançar no seu lugar? Moço, para brincadeira. Aí. Você vai fazer o quê, que tá querendo? Posso te fazer um chazinho? Ah, meu. Sinta um verde refrescante. Ah, estranho pra caramba. Tô recebendo ameaça de morte. Várias, na real. Eu tô bem feliz. Tudo pro meu interesse pessoal. E ainda estão me seguindo. Moço, não dá pra ficar esperando você alguma coisa quê, ruim porra? Acontecer. A gente precisa um encontrar ele e resolver isso. Eu não sei quanto você cobra, vê. O que você mas eu tô fazendo? Disposta a pagar qualquer eu tô coisa. Minha aparência. Muito pode acreditar. Obrigado. Moço, para aí. Você, vai fazer você sabe o quê, que é uma ameaça mesmo e não um só piada de mau gosto. Vê, a última carta que eu recebi era uma bomba. A segurança até pegou e tal, que você mas... tá fazendo? Tá entendendo o que eu tô passando? Uhum. Não tem nem como piorar isso aí. Moço, para aí. Você vai fazer o quê, porra? E esse cara aí? Posso te fazer um chazinho? O que que tu sabe dele? Verde refrescante. Só que ele assina as cartas como G, C. Não é muito, mas ainda é uma pista. GC caiu, GC. GC das bolsinhas. Ai, meu Deus, coitado, GC deve ter zoado com ele. Caralho, você tá ameaçando as crackers. Ai, meu coitado, GC. Seus colegas de banda não podem ajudar? Sempre achei que vocês conseguissem aguentar o tranco. Vê, eu sei qual é a cara desse maluco. A gente precisa pegar ele com a mão na massa, mas...
O que você tá fazendo? E a gente? É aquilo que você disse. A cidade conhece a nossa cara. Você vai fazer o quê, porra? Posso te fazer um chazinho. Seria um prazer. O Gary tinha razão. Você é muito de boa. Então, eu tenho um plano. Eu vou dar uma voltinha, passear pra Kabuki, enquanto você fica aí. Avisa se vier algo distante, tá? Você vai fazer o quê, qualquer coisa suspeita. Sei lá, se vira o cara e tiver certeza absoluta que é ele mesmo... Já sei o que fazer. Não, não. Peraí. Não é pra matar ninguém. O que você tá fazendo? Ia pegar muito mal pra banda, relações públicas e tudo mais. A gente só tem que ensinar uma missão. Tanto faz. As regras são suas. Você vai fazer o quê, ótimo. Então vai pra cá, senta no banco e me espera. Eu vou até você. Socorro! Coitado, banho me socorro, a gente é porra, velho. Tudo. Ai, caralho, lá vem, mano. Impeço o vândalo. A Blue tá com problema. É, Blue, vai esperar depois, ô Blue. Não sei, vamos ver se a gente vai catar os Scracks, dar umas pegadinhas, ó. Scracks. Minha cara! Tá, já vou te ajudar, Bruno. É todo mundo. Porra, caralho, velho. Vou tomar um zóio, velho. Caralho, mano, é 1000 NPCs me enganando ao mesmo tempo. Tipo assim, quando não tem nenhum NPC pra fazer a missão, depende do nada, todos os NPCs acham que querem que falar comigo de uma vez. Aí não é hoje que a gente vai zerar esse jogo, não, velho. O que você tá fazendo? Tá surdo? Ele fez uma pergunta. Na educação. Calma aí, caralho. É só um SCSM. Muito obrigado, Vi. Nossa, até minha memória tremeu. Achei que ele ia bichar uns palavrões em mim. Humilhação. Então, como a gente já passou por tanta coisa juntos, acho que somos melhores amigos. A ocasião pede um desconto. Valeu, Brandon. Tudo tranquilo, você merece. Você é barra pesada, hein? Mas muito legal. Não com todo mundo. Eu não seria obsceno nem se eu quisesse. Principalmente contigo. Não dá pra falar mal dos mortos, né? Peraí. O quê? Você não deveria estar aqui. Mas, mesmo assim, está. Com uma pane no sistema. Ou um demo feito por um trilha-rede genial. Você sabe do que os demons são capazes. Né, Vê? Como é que você sabia disso? Ficou surpresa? Muitas pessoas aparecem aqui e falam comigo. Eu escuto e aprendo como elas falam. Eu ouvi seu nome algumas vezes e juntei as peças do quebra-cabeça. Nada mal por uma message, né? Entendi. A gente conversa depois, tá? A gente se esbarra, Brandon. Ah, vou ver. Ah, esse robô aí, eu acho que eu tenho que destruir ele uma hora, velho, na moral. Ah, como você quer me matar, então toma. Ah, acontece nada. Viagem rápida. Ah,
Ah, isso aí não vai passar não, pô. Ah, mas eu vou ficar embaçado assim mesmo. Puta que robô desgraçado aqui. Máquina, vou quebrar aquela máquina toda uma porrada. Cara, não vai passar essa tonteira não, velho. Será que bugou, velho? Oh, caramba. Você veio. Ótimo. Escuta, daqui a pouco eu vou levantar e sair andando, beleza? Quando eu te ligar, começa a me seguir. Mas sem chegar muito perto, tá? A gente não pode espantar o cara. Fica de olho pra ver se tem alguém à espreita, me observando, espionando lá de cima. Sei lá, qualquer coisa suspeita. Entendi. Lá vai. A Red Bears vai ficar dentro de uma posição mais alta. Me deseja sorte. Tá bom. Pode ir. Cuidado, os caras estão querendo treta. Ah, um bando de Zé Mané qualquer. Não faz o estilo do nosso cara. Falei, é ela, a bambuna. Porra nenhuma. Você mesmo, Fuso Yaro. Chupa essa manga! Aí, que não faz chamar a música do caralho? Porra! É do caralho! Essa tonteira não vai acabar nunca, nossa porra, não? O povo do Gracento. Claro!
Obrigada! Obrigada de verdade! Ah, que gracinha! Apelido maneiro. Green Cloud. Ah, graças. Jessica, é como tu assina as tuas cartas, não é não? Fica de olho! Merda! Achei quem tá te perseguindo. Os rapineiros dão muito trabalho por aqui? Tá, cuidado. Quem diz que e sim, lembra, não mata ninguém. Por favor. Mas eu... Bom, eu pessoalmente... Eles conhecem bem. Deixa-me em paz. Blue Moon? Achei ela. Você disse ela? Nossa, essa é nova. Tô indo pra aí agora. Sabia que era ela. Ela estava estranha. Acabou que também estava armada e com umas fotos suas, com os olhos cortados. Uma prova bem concreta, não acha? Ai, meu Deus, Vê! Muito obrigada, de verdade mesmo. Fica de boa. Eu tô recebendo para isso. Uma garota dessas? Quem diria? E agora? O que que a gente faz? Espero os gambés chegarem aqui. Mas e se soltarem ela de novo? Ou se ela fugir? Aí você me dá outra ligada. É, tem razão. Valeu por tudo. Eu vou te transferir os Edinhos em breve. Prometo. Vai tomar alguma coisa forte, acalmar os nervos. Se cuida, Blue Moon. Agora que isso tudo acabou, você tá... Porra, que bosta! Tô achando que deu algum bug, alguma coisa, velho. Eu tenho que fazer. Mano, isso aqui para de mexer a tela, velho. Isso aqui devia sumir, velho. Ah, vou ter que fazer tudo de novo essa missão também, velho. Tá. Pera aí, deixa eu ver se continua. Deixa eu tentar fazer um negócio aqui. Pera aí, deixa eu adar aqui. Eu peguei save aqui, deixa eu adar de novo. Já dando essa tremida, vou ter que fazer aqui a missão do Banda de novo, véio.
É paró. É bug mesmo, hein? Paró. Ah, beleza. A gente pode passar por cima do outro, sabe mesmo? É bug, olha, bug mesmo visual, olha que beleza. Agora eu tenho que voltar pra cá. Esse robô desgraçado. Aqui, tá? Carro. Eu só dei o caldo lá, tem aqui, ó. Aqui é carro. Ah, aqui tá o carro mais caro, né? Acho que é, acho que se eu nascer aqui, acho que aqui tá bom, aqui eu vou reto aqui já era. Vou vender essa porra primeiro. Acabou, mano. Ah, foda, galera. Porra. Ah, eu te dei um PC que tirei uma vez e não te liga mais. Pegar pelo menos uma vez para dia por dia. História, nada de especial. Eu prefiro saber mais de você. Foi bom falar contigo. Tô sempre aqui, Vivi. Liga quando quiser. É, tá ficar lá. Vai ficar lá, não vai trabalhar mais lá num dia que eu. Nos negócios das ND lá, né? É aqui. Chama um carro.
chamar outro carro lá, ó, que eu comprei. Tem que começar a comprar os carros tudo aí. Missão, velho. Será que todas as missões acho que vou ter dinheiro? Porque um é 200 e pouco, velho. E é o carro que tá ali mesmo. Ah. Ah, bro. Mandei o. Ela apagou bem. Que beleza, eu tenho que ir pra frente. Ainda agora posso pegar aqui por cima, porque aqui é um bug visual, ainda bem que com o load. É, a bagulho não coisou, nossa, que robô, nossa, que robô tenta matar, só vou meter uma bazucada lá, velho. Pior que não tem bazuca, eu acho. Sei lá, tô com as bombas. Porsche, eu acho que o Porsche é o carro, meu melhor carrinho para dirigir é o Porsche. Então é esse aqui, ah, o Elondino podia dar para a gente, é o carro do Elondino. Nossa, que carro bizarro, velho, que carro feio, velho. Ah, mano, vou comprar esse carro agora não, muito feio, né? Os contornos da sua percepção estão bem melhores agora. O nó em sua mente está começando a se soltar. Você está se aprofundando neste momento. A gente tá fazendo bastante missão secundária, a gente fez a da última do Online, as coisas, agora vai ter. Acho que tô começando a pegar o jeito. A harmonia interior é como chegar em casa depois de uma viagem. Não se prenda tanto aos seus pensamentos. Permita que fluam livremente. Um sapo fecha as patas quando nada, por acaso? Que barulho faz uma mão batendo palma? Depende. Tem alguém batendo com você? Quero tentar de novo. Quanto você gostaria de pagar dessa vez? Será que isso aqui dá? Sim. Pode começar. Eu lhe guiarei. Quanto a missão dessa aí tem? Vou ter que gastar quanto, velho? Tô vendo que só tô gastando. Missão sem, mano. A gente vai lá, bate um monte de cyberpsicopatas e a gente vai. Eu não achei nenhum até agora, velho. Nessa aqui nem não achei nenhum, velho. Vê se a gente acha pelo menos um. Porque você viu o tanto de lugar que tem, né, velho? Espírito do fogo, espírito do sol, saudações. Vocês embelezam todas as coisas do mundo. Eu sou você, você, eu. Não há vida sem você. A partir de você, eu surgi. E até você retornarei. Espírito do sol, fogo primordial, queime todas as impurezas do corpo e da alma e a energia negativa de pessoas, mundos e dimensões. Purifique cada célula do meu corpo.
Dai-me a energia da vida, da saúde, da juventude, sabedoria, conhecimento, força e felicidade. Dai-me paz interior, para que ninguém possa jamais abalar meu equilíbrio sagrado. Com olhos entreabertos, absorvemos a energia divina solar. Pelos olhos, a energia do fogo, do sol, toca nossas cabeças e flui por todos os órgãos, até nossos pés. Todas as células do corpo, incluindo as tênues e etéreas, são restauradas com a energia do sol. E de dentro de nós, a luz emerge. Somos o sol. Agradecemos a você, espírito do sol, elemento do fogo, de alma, corpo e mente. É óbvio que isso aconteceria. Se você de repente aparecer aqui em outro lugar, não. Carro, nada, dois carros, carro, agora pensando em ir lá no Oswaldo de Caldo lá, velho, fazer outro lugar, carro. Carro principal, carro. Deixa eu completar esse lado, deixa eu ver. Vou completar, acho que aqui, ó. Vamos completar aqui, depois eu pego esses aqui, completo esses aqui, né? Tem que completar pro área, né? Não, pensando em, acho que eu vou fazer os adecados mesmo, que tá lá em cima, que tá isolado, ali tá isolado, né? Vamos fazer as missões isoladas. Eu depois eu volto pra esse lugar pra cá, velho. Não, mas eu quero fazer aqui, depois passar pra cá e depois passar pra lá. É, deixa eu fazer aqui mesmo, deixa eu ver aqui. Missão. Carro, missão. Missão. Deixa eu ver qual que tá mais perto. Isso aqui é carro. Que beleza!
Não, apertei o botão errado, caramba. Então sempre eu não caio aqui no finalzinho da live. É, morrer. Não sei aqui, mas o jogo não deixa eu dar, então vou colocar aqui, ó. Tá aqui perto, né? Aqui. Essas aqui eu vou evitar de fazer, depois eu faço. Aqui eu vou fazer essas aqui, ver essas aqui são. Tem uma aqui. É, vai ter três aqui, né? E duas caras, vamos fazer. Provavelmente uma dessas é ser psycho soldado. Não, cyber psicopata. Mas deixa eu marcar outro lugar, deixa eu ver. Marcar aqui, né? Aí deixa eu ver aqui, não dá pra marcar. Tem que marcar aqui também. Ah, que beleza, praticamente meu carro foi expurgado. Eu conheço aqui, Isso não é um bar? Mas é o nosso. Levanta, vai. Vamos dar uma volta. Aí, deixa ele em paz, cabrones. É, ensina pra esses arrombados como se comporta por aqui. Que foi, Castor? Que falou. Tá querendo apanhar? Porque é isso que vai acontecer. Pode, senão eu cravo a minha peixeira na sua costela. Eu
se acha rápido mesmo com essa espada? Sério? Pelo que eu vejo, tu vai ter um buraco de fumaça no peito antes de se tocar. Mas aí, nada como um experimentinho, né não? Bora, vamos nessa, Pedro. Não vale a pena. Deixa pra lá. Ah, vai se fuder, caralho. Arrombada. Mas o que aconteceu? Tu se enfiou num probleminha, mas já tá tudo certo. Porra, desculpa, eu acho que bebi demais. Cacete, que noite foi essa? Por quê? Por que tu me ajudaria? Eu sabia que você estava. Eles estavam atrás dele, igual cachorro no sul. Poderia ter dado merda se você não. Oh, caramba, mano, que merda, não falei com o cara, não tinha tempo. Aí vamos falar de novo, vai. Oh, caramba. Vai dar 6 horas, eu pensando, a gente vai jogar hoje, não é não. É, talvez domingo, né? Talvez na parte 30 até fácil, mano. Já vai depois, a partir da parte 31, vai ser tipo, fazendo as missões secundárias. Eu quero ver se eu consigo terminar essa dos psicossoldados, velho. Eu vou ver assim, se não for, se a outra, a Regina Jones não entrar em contato com a gente, aí tipo, falar que é psicossoldado, eu vou ignorar. Ou eu só coisa, eu vou ignorar e vou passar pra outra. Não tem nada pra entrar, não. Aí, ô. Tá sentado no lugar errado. Ah, isso não é um bar? É, mas é o nosso. Levanta, vai. Vamos dar uma voltinha. Aí, deixa ele em paz, cabrones. Vê! Ensina pra esses arrombados como sai se fora. Seu lugar não é aqui, não. Tu ouviu o que o Pepe falou. Vai dar uma voltinha. Tio, não fode, senão eu cravo a minha peixeira na sua costela. Você acha rápido mesmo com essa espada? Sério? Pelo que eu vejo, tu vai ter um buraco de fumaça no peito antes de se tocar. Mas aí, nada como um experimentinho, né não? Bora, vamos nessa, Pedro. Não vale a pena. Deixa pra lá. Ah, vai se fuder, caralho. Arrombada. Mas o que aconteceu? Tu se enfiou num probleminha, mas já tá tudo certo. Porra, desculpa. Eu acho que bebi demais. Cacete, que noite foi essa? Por quê? Por que tu me ajudaria? Porque parece que tu tem uns edinhos aí. Entendi. Nada no amor. Não nessa cidade de merda. Não nessa vida fodida. Aqui, tudo que eu tenho. O resto, tá com o garçom. Eles estavam atrás dele, igual cachorro no circo. Poderia ter dado merda se você não aparecesse. É, nem todo herói usa capa. Que tal uma bebida agora, por conta da casa? De graça, tem injeção na testa. Ah, de graça, tem injeção na testa. Ai, mano, quantos memes que esse jogo usou que... Ai, mano. Ai, graça, tem injeção na testa. Não, nem fudendo. A boa saúde e a prosperidade. Dia difícil? Pode-se dizer que sim. Tô trabalhando direto, sem folga. Trabalhando mais pra fazer mais grana. É, eu só quero ir pra casa. Sou casado há 10 anos. 10 anos e do nada eu não sou bom o suficiente. Não, ela tinha que ir lá e pular a cerca. Enfim, já que tá falando de dinheiro, você não quer um trabalhinho não, vê? A grana é certa.
Fala pra mim. É sobre a minha esposa, a Cynthia. Ela tá me traindo. Tenho certeza. A única pergunta é, com quem? Eu poderia deixar isso quieto ou achar alguém igual a você. Não vai durar mais que uma noite. Pode crer. Vou precisar ficar de olho na tua mulher. Seguir ela por aí. Onde ela deve estar agora? Ela trabalha aqui perto. Tá, agora a gente é detetive de casal de traição. A gente é detetive do João Kleber, velho. Caralho, mano, essa boneca é de tudo, velho. Detetive, assassino, extorquista, tudo. É tipo, é mercenário mesmo, né? Te dou o endereço. Se conheço bem, ela deve estar fumando agora. Ela fuma igual uma chaminé. Igual metade da cidade. Peraí, hoje ela tava usando um casaco rosa e... ela tava com uma bolsa azul, eu acho. Colorida. Ela adora se vestir. A gente dá uma parada legal de presente de casamento, aniversário e o que a gente ganha em troca? Chifre. Não é bom. Como... tem certeza que ela tá te traindo? Vamos começar com o fato de que ela sempre tá saindo tarde do trabalho. Isso é mentira. Liguei pro escritório dela uma vez e disseram que ela não tava lá. Ah, e tem outra coisa. A gente tem filho. E ele nem parece comigo. Cabelo diferente, olhos diferentes, a porra toda diferente. Era fácil ver essas coisas. Mas com a tecnologia de hoje, tem como bolar todos os testes agora. Por que tu quer saber com quem ela tá? Qual é o sentido? Qual é o sentido? Que porra de pergunta é essa? Uma simples. Responde. Eu quero olhar ele nos olhos. Perguntar como é foder uma mulher casada. Como é acabar com um casamento feliz. Tá, beleza. Tô dentro. Você é foda, hein, Vê? Isso significa muito. Aqui, beleza. Agora a gente é detetive particular de traição. É, meu Deus, quanta missão. Meu Deus, é um jogo que tem muita missão. Muita missão. Muita missão pra caralho, velho. Não, tá aqui perto, já põe a perna. Pep sempre ouvia as reclamações dos seus clientes, mas agora era ele quem precisava desabafar. Era sempre a mesma velha história, uma esposa infiel em uma cidade onde tudo era incerto. Já acabou? Tô tentando me concentrar. Carro filha da puta, velho, caralho. Caminhada do carro não troca. Vai mais do céu. Esse bug visual. É, o jogo tá. Pode encaixar qualquer momento. Qualquer coisa, se encaixar, eu vou encerrar a live. Beleza, pessoal? A gente continua aí. Eu tento ficar onde eu fiquei, né? E acho que vai ser ativamente o que eu vou fazer hoje, pessoal. A gente faz outro aí, dia. Aí, olha pessoal. Por onde você anda. Gente que nem você tem sempre o que vender. E aí, de qual vai ser?
ser pior do que as tuas músicas. Dizem que todas as mulheres são iguais, mas essa é a série diferente. Tá se divertindo aí? Sonhando com um dia em que o narrador pararia com essa merda. Cheguei bem perto. Quase assustei a dama. Melhor tomar cuidado. Eu sei, eu sei. Continuar com isso, eu vou vomitar. Narra isso. Sério, o que que eu te fiz? Não olha pra mim assim! Ah, meu Deus, não tô aguentando mais não, cara, eu tenho que seguir até quando? Até a congestinha. Pegar um savezinho aqui, né? Desapareceu nas entranhas de um prédio prestes a cair. What? Se pesava em fumaça e traição. Talvez tenha um lado bom, eu estar morrendo. Cuidado! Você vai dançar minha camisa! Ora, ora, ora. Porra, Cynthia! Falei pra tomar cuidado, pra ninguém te seguir. Teu marido me mandou. Ele suspeita de você. O quê? Peraí, não! Não é desse jeito! Eu posso explicar! Vai nessa. Vamos ouvir. Tá, olha, ele não é meu peguete.
Ele é o meu medicânico. Especialista em cirurgia plástica. Especialista? Nesse lixão. Olha, eu sei, eu tive um pequeno acidente uns anos atrás. A vítima... Bom, a família do paciente ainda não consegue superar. É por isso que eu sou forçado a trabalhar aqui. Peraí um pouco. Mas e o teu filho? Pois é, eu... Eu tinha outra aparência. Eu tinha um corpão. Pele, cabelo, olhos, tudo. Menos... Bom, não dá pra enganar a genética, né? É por isso que o nosso filho é mais diferente do que o Pepe imaginou. Não é porque ele não é o pai. É só que eu... Não pareço nada como antigamente. Mas... Por que tu fez isso? E por que você acha? Por tédio? Porque eu era uma putinha rica? Todo mundo tem segredo. Alguma coisa que queira esquecer ou deixar pra trás. Eu tinha muitos segredos e não posso contar eles pra ninguém. Nem pro meu marido. Eu sei que o Pepe deveria saber disso tudo, mas nunca tinha um tempo bom e agora que eu tô grávida de novo... Isso não foi planejado. Por favor, fala isso pra ele. Aham. Sei lá. Eu não sei o que falar pra ele. Só que sinto muito. Essa vida é um drama do caralho, tá? Só vai embora. Tu acertou em cheio esse final. Olha essa calcinha. Tá feito. Segui a tua esposa. Acabei numa casa toda fodida. O cara tava esperando ela lá dentro. Eu sabia. E aí? Que mais? Sabia, né? Sabia de nada. Ela não te traiu. Pelo menos não como tu pensou. Hã? De que jeito, então? Ela tava num medicânico sendo analisada. A pele, cabelo e olhos dela. É tudo implantado. Cada partezinha. E meu filho? É por isso que ele... Isso. Puta que pariu. Por que ela escondeu isso de mim? O marido dela? 10 anos? Mas que caralho. Não é sobre a pele ou sei lá. É porque ela mentiu. Como é que eu vou confiar nela agora? Tá. É, a Cintia tava escondendo coisa de tu. É, ela mentiu, mas... A mulher te ama, seu burrão. Tem ideia do quanto isso significa nessa porra de cidade? Se eu fosse você, eu só viveria minha vida, sacou? Eu acho que você tem razão. Enfim, graças. Isso é pra você. Pela inconveniência. Boto fé, Pepe. Se cuida. O silêncio é um cobertor úmido sob a cidade. No abafamento, ela chora. Hora de descansar, pensei. Hora de beber. Viu? Aí sim. Finalmente tu fez algum sentido. Caralho, vai tomar no cu, missãozinha xoxa do caralho. 1000 contos só, enfia no cu essa porra, velho. Ai, caramba, eu só me lasco nessa porra dessa cidade, velho. Vou pegar a seiva aqui, rapidão. Felipe juntaram um fiador entre as companhias afiliadas do Zeco. Após um período de 20 anos empregado...
Ah, 50, só que essa aqui tem bônus, né? Tô pensando, fala o que agora? Isso então. E aqui roubou o imbecil de novo, velho. Quer me matar esse robô desgraçado aí. Bom que ali tem um bagulho do lado, pá. Ah, caiu. Já vi que eu peguei save, velho. Ah, então é isso, pessoal. Vou fechar a live aqui, a live caiu. A gente continuou no outro episódio. Eu vou ficar lá perto, lá na frente do acorde do bando. Vou vender as armas certinho lá. Depois
A gente continua da onde a gente pode já parar, perto daquele negócio, daquele robôzinho, aquele máquina de café doida lá, velho. Agora eu tô com medo daquela porra, velho. A gente ajudou ele e foi lá e... coisou, né? É, e é isso, então segue a gente aí, vamos chegar a 5, mais 100 seguidores. Já foi, acabou. Tchau, fui!